Vem na 12, vem na 12. São 18 horas, eu tô na quadrilha. Passa me olhando no motor. Aí tem outra agenda que eu vou pro baile. Tô pra buscar nova. Na minha zona, de comédia. Se entrar nunca mais vem pra casa. Vive sem comédia, você cadê sem nada. Disfarce e fica, nunca mais vem. Um show antes de depois que eu Yeah.